Fala aí galera, beleza? Hoje mais um vídeo no canal, né? Hoje eu tô começando esse daqui com o caminhão no chão, porque essa carreta cegonha, né, ela é muito grande, ela não cabe na bancada, né? Então eu resolvi fazer o início de vídeo no chão, né? Bom, essa aqui é mais 60 anos, vocês já devem ter visto aí nos vídeos da gente, né? Tá com o Futaba T10J, tá bom? E a carreta cegonheira. Ele é MFC03, tá joia? Tem escapamento, roda de alumínio, motorista Bruder, para-sol iluminado, painel de instrumento iluminado. Ele tem bastante acessório, né? E é uma 60 anos, é uma Streamline, né? A gente fez a conversão dela para Streamline. Eu vou mostrar para vocês. A frente dela, que agora dá para manobrar aqui, né? Para vocês verem a frente de Streamline, né? Tá vendo a diferença? Ó, pisca, a iluminação, ó, tá vendo? Então aqui, ó, você liga a iluminação, ó. 1, 2, 3, 4, desliga. O farol alto é no lampejo, ó. Tá vendo? Lampejando. Segura. Buzina. Aqui temos o câmbio primeira, segunda e terceira marcha. Joia, mas assim tem as mesmas funções de todo o MFC03. Então é isso aí, vamos andar com ele um pouquinho para vocês verem como ficou. Ficou bem grande, vai ser um pouco difícil de andar na pista com ele.